Saudações, saudações imagéticas. Eu sou Pedro Ribaneto e essa é a estreia do programa de debate Questão de Opinião. Programa que se propõe a tratar de assuntos relevantes dentro do cenário cultural, do cenário cultural midiático. Hoje vamos falar sobre leis de incentivo, sobre políticas culturais. Qual a importância, qual a relevância dessas leis dentro do cenário cultural brasileiro? Convidamos aqui o Adriano Cipriano, né, diretor de teatro. Um prazer, Adriano, seja bem-vindo aí. Ao meu lado aqui mais próximo, o Maurício Schwartz, né, que se formou agora em Direito e é um produtor cultural, né? Você participa dessas políticas ativamente. Inicialmente, eu quero pedir para você, Maurício, traçar um parâmetro para a gente aí sobre as leis de incentivo, né, um parâmetro histórico sobre essa política de mecenato no Brasil. Tá. Boa noite, Adriano. Explicar um pouco para você como vem funcionando já. O Brasil tem um histórico muito próximo, enfim, como todos os estados, de proximidade total entre a cultura e o governo, e a coisa pública, né? Então, desde o Império Romano, a gente sempre teve essa proximidade. No próprio nome mecenato, vem de Caio Mecenas, foi quem aproximou, legitimou o governo romano através dos artistas. Então, a gente sempre teve essa proximidade também na França, e no Brasil não foi muito diferente. O Brasil sempre teve essa necessidade, desde o Brasil colônia, de fomentar alguma coisa de cultura para quem estivesse aqui, para os colonizadores. E sempre houve essa interdependência entre governo, mercado cultural, governo, artistas, governo, produtores culturais. O que a gente vai ter mais recentemente é a institucionalização desse fenômeno, primeiramente, enfim, depois de todos os outros mecanismos, as formas do governo intervir, mais diretamente através da Lei Sarney, que é o que a gente chama de primeira lei de mecenato, propriamente dita, que é uma lei que concede incentivo fiscal para o apoio a projetos culturais, e com a chegada do governo Collor, a revogação dessa lei e a criação, 2 anos depois, pelo então ministro da Cultura, Paulo Sérgio Rouanet, do que a gente conhece por Lei Rouanet, que é a atual lei de incentivo à cultura. A Lei Rouanet é uma lei federal e ela consegue incentivo tributário, isenção tributária de imposto de renda para pessoas físicas e jurídicas que investem na cultura em projetos chancelados pelo Ministério. No plano federal a gente tem a Lei Rouanet. No plano estadual, em São Paulo, a gente hoje tem o PROAC, que dá desconto no ICMS, que é Imposto de Circulação de Mercadorias e Serviços, que, enfim, vai trabalhar no âmbito estadual. E na cidade de São Paulo, mais especificamente, a gente tem a Lei Mendonça, que é uma lei que concede incentivo tributário nos impostos de ISS e IPTU. Então, que é Imposto sobre Serviço e Imposto Predial Territorial Urbano. E essas são as diferentes esferas. Cada cidade tem algum outro mecanismo específico que você pode verificar. Os outros estados também têm leis diferentes nesse mesmo tom. Mas tudo circula um pouco nesse espectro. E basicamente, dependendo do projeto onde você pretende encaixar, você vai trabalhar com qualquer uma das leis de incentivo. No caso da Lei Rouanet, especificamente, quais as áreas de atuação dela? Ela abrange quais áreas artísticas, culturais? Você pode ajudar? Não, todas, né? Até a gente estava comentando agora há pouco, uma das grandes vantagens dessa lei é que ela é uma espécie de lei guarda-chuva. Ela contempla no espectro cultural todas as expressões artísticas e, por sinal, e a necessidade de haver a subvenção direta do Estado é que algumas áreas, se isso não acontecesse, elas simplesmente desapareceriam. O Maurício mesmo estava lembrando, porque a gente está questão do folclore, né, projetos ligados à música erudita e livros, né? Se a gente não tivesse isso, essas leis de incentivo, a Rouanet é a mais sofisticada delas, mas se elas não existissem em todas as esferas, sem dúvida nenhuma, isso seria um grande retrocesso no que diz respeito à produção cultural. Estou equivocado? Com certeza que sim. Legal, essa lei, então, vocês disseram que ela abrange essas áreas, mas está bem distribuído isso em termos percentuais? Existem algumas áreas que têm
uma arrecadação maior, no caso de música popular, talvez, o próprio cinema, existe uma... É interessante fazer uma distinção e abrir um pouco para a gente entender como a Lei Rouanet estabeleceu um mercado. Ela originou, a partir da criação dela em 1992, toda uma série de entidades e empresas profissionais que passaram a trabalhar com ela. A distribuição hoje, a grande crítica que se faz à Lei Rouanet em várias esferas é de que existe um problema de distribuição regional, que o dinheiro da Lei Rouanet não é bem distribuído pelo país, de que o dinheiro da Lei Rouanet não é bem distribuído entre as artes, que algumas artes são mais prestigiadas, que o cinema eventualmente receberia dinheiro demais, que artes como, por exemplo, o circo hoje não se encontram contempladas na Lei Rouanet, e projetos de circo às vezes não podem ter o mesmo prestígio que um projeto, por exemplo, de música popular, mas são pequenas distorções que o mercado se encarregou de cuidar dentro dessa lógica. Então, principalmente, a Lei Rouanet organizou o mercado. O que a gente tem é que a distribuição da verba da Lei Rouanet, ou entre as artes ou entre os estados, ela simplesmente reflete outras distribuições, outras distorções regionais, e não seria talvez a lei não é o palco para essa discussão. Isso é meio evidente, né? O Brasil ele tem, do ponto de vista de desenvolvimento econômico, uma assimetria muito grande entre suas regiões. E é óbvio que as instituições elas vão mimetizar isso. Então, você não pode pretender ter uma lei que vai corrigir ou vai tornar, em termos absolutos, igual a distribuição, inclusive que isso é extremamente injusto. Né? Vamos combinar. E seria injusto também que a gente que nós pretendêssemos aí que todas as expressões artísticas elas fossem contempladas com o mesmo valor. Então, assim, não tem sentido. Para a produção literária, você precisa de valores muito menos significativos do que de cinema. Ou do que, como você não falou, música popular. Então, não é, as diferenças elas têm que ser observadas como diferenças. Não tem por onde. É óbvio que o Estado e a função precípua dele fazer as necessárias correções. Só uma questão, a gente tem que tomar muito cuidado também para justamente não tornar uma função do mercado, que é uma entidade abstrata, na verdade, né? Só o mercado não se fala de muita coisa, deixar para o mercado essa regulação. É importante, na verdade, é fundamental, é a existência de leis que façam isso, como no caso essas que foram citadas. Certo. No caso, é uma lei do Rouanet, de 91, né? Já tem quantos anos? Tá? Muitos anos. 92. Fazendo aniversário, 17 aninhos. Certo. Então, é uma lei que na verdade, ela no caso, é uma lei que, de certa maneira, já se desenvolveu e vem mostrando alguns problemas, alguns vestígios dessa indicada que precisa ser modificada. O governo, recentemente, né, o Ministério da Cultura, lançou um projeto aí que seria o PROFIC, né, um Programa de Investimento, Fomento à Cultura, em substituição à Lei Rouanet. Né, cogita-se uma possível revogação dessa lei e se propõe aí questões assim, subdivisão do Fundo Nacional. O Fundo Nacional é pouco aproveitado. Essa questão do Fundo Nacional da Cultura, assim, abordar esse tipo de tema, como nós podemos discutir isso? Tem que tomar um certo cuidado aí para você não... Como é que é o negócio do banho? Você jogar a água suja fora e a criança junto. Né? Tem que ter esse cuidado. A revogação, pura e simplesmente, da lei, você... Aliás, já que a gente entrou na questão de ditado, eu prefiro aquele, se você não joga um sapato velho fora antes de ter um novo calçado, que é um pouco o perigo que estava se correndo. Né? São 17 anos aí tentando sofisticar a lei para você simplesmente jogar todo esse avanço fora para algo que as pessoas não sabem muito bem. As pessoas que eu falo, os produtores culturais e o pessoal da área de legislação que cuida disso. Né? Bom, legal. Eu queria propor até para o próximo bloco essa discussão, continuar essa discussão sobre a questão da Lei Rouanet e as possíveis mudanças que venham a ocorrer, se caso vierem. Enfim, mas o primeiro bloco fica por aqui. No próximo bloco aí tem muito mais assunto aí com o Adriano e com o Maurício. Até mais.